Opa, vamos nessa! Tá tudo pronto! Vamos acompanhar, tabelar juntos para mais um jogo ao vivo. Eu sou o Gustavo Villani, aqui comigo, trazendo os comentários de cada lance, Caio Ribeiro. Eu, Guga Villani, tenho o prazer de apresentar aqui ao meu lado o amigo, grande comentarista Caio Ribeiro. Vamos juntos, tabelando, informando tudo para você. A atmosfera aqui no estádio é de bastante expectativa, nem poderia ser diferente, Caio. Fala, galera, muito bom estar em mais uma transmissão. Vamos ver qual é o jogo, qual é a proposta das duas equipes aqui. Recupera a posse. Miroslav Klose. Rivaldo com ela. Messi com a bola. Para desempatar, atenção! A marcação ali, cercando, ele não se intimida. Bola pro fundo do gol, Caio. Viu um espacinho ali entre a zaga e mandou pro gol. Foi muito feliz no lance. 1 a 0. Vai recomeçar o jogo. Renato Sanches. Bobeada do Davis, fica sem ela. Rivaldo com ela. Entrada limpa, recupera. Almirón, vai sair do empate. Grande desarme, a bola ainda está viva. Tira a bola na dividida. Olha o Rivaldo, recupera a posse da bola. Vai conduzindo com a bola no pé. Que bola para empatar! A bola ficou fácil para o goleiro. Doutor Sócrates. Intercepta a bola no ataque. Courtois estava atento. Tavernier. Teremos mais 2 minutos para a bola parar de rolar. Olha o Rivaldo. Apita o árbitro. Termina o primeiro tempo. O Al Hilal toca na bola. Começa a segunda etapa. Olha só a rapaziada descendo com ele. A chance! Carrinho perdeu! Que chance, Caio! Era a bola do empate, Villani. Não pode perder uma oportunidade dessas. Vai fazer falta. Conduz na moral pro ataque. De Bruyne. Almirón. Tira a bola, desarma. Falta, jogo parado. Olha o Rivaldo. Renato Sanches. Divide, limpo, rouba. E agora! Gol! Mais um! Aumentam a diferença no placar para 2 gols. Estão jogando para matar o jogo. EA Sports informa, 2 a 0 no placar. Dividida limpa. Boa progressão no ataque. O ataque era, parecia bom, eles perdem a bola. Lionel Messi. Só para o desarme. Vai para o De Bruyne. Bola alta. Rivaldo com ela. Acelera, ninguém para.
Ergueu a bandeira. Impedimento marcado. Boa interceptação. Ele leu bem a jogada. Divide só a bola. Desarma. Almiron. Rivaldo. Pra fora do gol! Mandou bonito de voleio. Quase fez um golaço. Me lembrou o Bebeto, Caio. Vilani, o gol não saiu, mas isso não tira o mérito da jogada. Ajeitou o corpo muito bem para pegar esse voleio. Subiu a placa. 4 minutos mais. Fim de papo. Arbitragem encerra o jogo. Vitória jogando em casa. O time não sentou no resultado quando ficou na frente, não, Guga. Eles mereceram muito essa vitória por 2 gols.